Jovem, atravessamos um momento em que se revela fundamental sentarmos todos à mesma mesa e discutirmos as políticas públicas de emprego designadamente vocacionadas para ti. É nesse contexto que temos que juntar atores públicos, privados, falarmos de inovação, de criatividade, de empreendedorismo, de autoemprego, das melhores práticas a nível europeu e mundial, para que possamos todos juntos definir as políticas que te interessam para que haja condições de empregabilidade e de fixação, diretamente, no interior do país, no futuro próximo e a médio prazo. Contamos contigo no dia 9, no ISCTE, para te juntares a nós e contribuires participando ativamente para delinearmos as políticas públicas da juventude para o teu futuro. Aliás, a palavra-chave é isso mesmo, participação, e também, neste contexto, até ao final de fevereiro, continuamos a contar com os teus contributos no portal da juventude, juventude.gov.pt, no âmbito do Livro Branco da Juventude, a iniciativa nacional para que as políticas da juventude sejam feitas com os jovens e não só para os jovens. Vai a juventude.gov.pt e descobre tudo o que tu podes fazer.